Qual que foi o atendimento mais bizarro que tu já teve que fazer? Parado em motel? Vocês entraram no quarto e o cara tava parado. Ah, não era que ele tava parado, é que o coração dele tava parado, é isso? O maluco foi parado, mas... E quem que tava com ele? Segundo informações. E como é que ela tava? Como é que é o seu nome, irmão? Tu faz tatuagem? Obrigado, Glória Pires, por comentar também. Eu gosto que pensa. Ele faz isso!